Preciso conversar. Sou todo ouvidos, bruxo. Tenho algo pra você. Adoro presentes, mas prefiro abrir eles sozinho. Ei, rapazes, cuidem dos barris. Vou sair para falar com Geralt. Vamos. Ah, assim é melhor. Tudo bem. O que você tem para mim? A casa de Max Borsund, assim como pedido. Ah, Rossi deve estar furioso. Ele não está. Não? Ele não está nada, exceto morto. E seu irmão o mesmo. E mais alguns também. Culhões você tem. Mas não achei que tinha estômago para um massacre. Ah, acho que tenho estômago para mais um. Assim que seu desejo final for realizado. Você realmente não gosta de mim, não é? Odeio quando sabichões tentam me usar. É por isso que ambos irmãos estão mortos. E o motivo pelo qual você devia agir com cautela. Entendi. Agora tenho um conselho para você. Os Borsodes não valem as suas lágrimas. Aqueles filhos da puta. Por que você precisa desses papéis? Para derrubar os Borsodes, é claro. Veja, descobri uma cláusula interessante no testamento do velho Maximilian. Ela declara que os filhos devem se encontrar ao menos uma vez ao ano em Beletém e trocar apertos de mão. Se não o fizerem, a casa de leilão será leiloada e o valor irá ao Hospital Vilmérios. Acho que o velho sabia o que poderia acontecer. Rost e Ewald estão comendo terra agora, mas graças a estes papéis, seus familiares não terão a casa de leilão. A família a perdeu de vez. E o hospital terá recursos necessários para tratar de órfãos e mendigos, sem cobrar nada. Muito nobre de sua parte mostrar tanta preocupação com os necessitados. Não dou a mínima para os necessitados. Que eles definhem e desapareçam junto com a cidade. Eu queria uma coisa. Vingança. Os Borsodes. Qual sua desavença com eles? Te chutaram para fora de um leilão? Pior, eles me despejaram de minha casa. Quer mesmo saber? Não teria perguntado se não quisesse. Ah, abusado como sempre. Minha família tinha umas dívidas. Um investimento ruim numa serraria. Um ano de colheita ruim. Uma ação judicial perdida. Sabe como é? Tudo que está ruim pode piorar. Precisávamos de umas semanas para nos recuperar. Mas Rost Borsod adquiriu nossa dívida. Toda ela. Ordenou que fosse paga imediatamente. Implorei. Supliquei. Rasguei minha camisa em sua porta. Ah, foi como falar com uma parede. Fui ao leilão. Aqueles merdas compraram a espada do meu pai, a máscara funerária da minha mãe, os arreios do cavalo do meu irmão. Ah, Rost faturou muito vendendo nossas relíquias. Não me surpreende a animosidade que sente por ele. Isso foi só o início. Os pais da minha Iris souberam da desgraça da minha família e nosso noivado terminou. Encontraram outro pretendente. Um do outro lado do mar. Que raiva! Pensei que ia pirar. Fui à taverna, bebi uma rodada, duas. Entrei numa briga e pedi outra caneca. Então eu pedi ajuda ao sujeito errado. O que aconteceu depois? Ah... O que aconteceu depois, bruxo, foi um grande monte de merda. Então, por que está aí de pé? Ainda precisa de algo?
Hora de dizer qual o terceiro desejo. Um momento, Geralt. Eu devo cuidar de algo, aí conversaremos. Você aí, tire agora o arenque do barril. Vamos! Sem perder tempo assim! Agora, pronto para ouvir. Ou ainda não dá a mínima para o que eu tenho para dizer? Tô pronto. Tô ouvindo. Ótimo. Você vai voltar para seu Lorde e falar o seguinte. A proposta dele foi ousada e me feriu profundamente. Pois eu respeitei a lei sagrada da hospitalidade e não irei me curvar à máxima de um camponês sujo. Entendeu? Irei visitá-lo em breve para testar sua vontade em se adaptar. Então você parte para me anunciar e não poupe o cavalo. Entendeu? Sim, entendi. Deem o cavalo para ele e deixem partir. Vamos, bruxo. Precisamos conversar lá fora. Os Ophires acreditam que só se discute assuntos importantes ao ar livre, com os deuses como testemunhas. Barril? O que era aquilo? No caminho, nós paramos para nos refrescar em uma taverna de um lorde intrépido. Aproveitamos a estalagem como se deve, roucamente. Nossas artimanhas não eram bem vistas pelo intrépido. Enviou um homem para nos avisar que se voltássemos, seríamos enforcados. Você queimou a estalagem? Deixei uma boa compensação com o taverneiro. Mas parece que o cretino não mencionou isso ao seu Lorde. Mas isso quase não importa. O que importa é alguém me chamar de filho da puta e me ameaçar de morte. Era uma daquelas ameaças que pareciam mais um convite. Pretendo aceitar e voltar para aqueles lados. Deve ter feito alguns inimigos pelo caminho. Talvez não hoje ou amanhã, mas algum dia. Alguém vai achar um jeito de acabar com você. E por que isso deveria me preocupar? Não sinto medo, nem remorso. Os sábios de Oxenfurt dizem que não existem deuses. Após a morte, há apenas o vazio. Já conheci este vazio. A morte não guarda surpresa. Completei dois de seus desejos. Hora de conhecer o terceiro. Confiante, não é? Orgulhoso, certo de suas forças, destemido. Terceira tarefa, se não se importa. Mutações. Elas tiram suas emoções. Diga-me, você já amou? Digo, amou de verdade? Não estou no clima para isso. Vim fazer algo para você. Diga-me, o que é? Um verdadeiro profissional, hein? Sabe o que eu acho? Acho que você só finge ser um matador frio, quando, na verdade, procura novas e mais fortes sensações como eu. Procura provar a si mesmo que ainda pode sentir, que ainda existe humanidade em você. Eu seria um ótimo bruxo. O problema é, não sei o caminho para Caer Morhen. E duvido que você fosse me dar um pingente. Chega de baboseira, Olgierd. Terceiro desejo. Ainda estou esperando. Ora, como é teimoso. Certo. Ouça. Eu já tive uma esposa. No último dia em que a vi, lhe dei uma rosa, de cor violeta. Traga-me aquela flor. Eu gostaria de me lembrar como ela era. Quando foi isso? Faz quanto tempo? A flor já apodreceu e virou poeira. Você queria ouvir um desejo. Agora ouviu. Complete-o. Agora cavalgo para visitar o intrépido.
Mas um dos meus homens ficará aqui. Ele saberá como me encontrar. Isso, claro, se você triunfar. Poderia ao menos me contar onde está sua esposa? Em minha antiga mansão, a leste da fazenda de Martin Fury, lhe desejaria que os deuses o acompanhassem. Mas bem, você entende. Adeus, Geralt. Vida longa, etc, etc. Tô com vontade de comer. Saudações, Eibear. Saudações, Geralt. Escuta, poderia criar...
Até logo. Saudações e... Saudações, Jet. O que... Escuta, poderia... Até logo. Derrotismo e abandono. Com pressa? Maravilhoso. Ah! Alguém aí? Enferrujado e coberto de trepadeiras. Kendrick! Kendrick! Está aí? Não tão alto. Ah, deuses! Quase me matou de... Não tão alto, eu disse. O nevoeiro não é natural. Pode ter algo lá escondido. Nevulosos ou ninfas más, por exemplo. Você não quer atraí-los, acredite em mim. Nevulosos? Santa Mãe Melitele, por que eu vim pra cá?
Boa pergunta. O que está fazendo aqui? Veja, Kendrick e eu, nós pensamos... A mansão está vazia há tantos anos, cheia de coisas boas apodrecendo. Então é um ladrão. Ladrões roubam dos vivos? Qual o problema em pegar dos mortos? Kendrick foi abrir a porta. Eu fiquei de vigia. De repente, ouvi a lâmpada quebrar. E mais nada. Chamei ele, mas... O que foi isso? Um dos tais nebulosos que você falou? Não. Ufa. Isso tirou um peso do... Verei o que foi isso e procurarei seu parceiro. Você... Não vou ficar esperando. Estou caindo fora. Bem extensa. Alguém essa ainda cuida dos canteiros. Porém, nada adubo de rosa fresco. Violeta. Adubo fresco. Está gelada, fria como água da montanha. Desgastado, bastante usado. Me pergunto por quem. A madeira está completamente podre. Bem cuidadas, mas dormentes. Sem rosa violeta por aqui. Talvez lá atrás. Uma lâmpada quebrada. E o chão está bagunçado. Alguém arrastou algo para cá. Um corpo. Alguém arrastou um homem ferido por aqui. Pegadas de botas com salto, levando para o fundo do jardim. Cabana do jardineiro, será? Ferramentas tão organizadas que dá até medo. A corda parece nova. O balde foi consertado. Eu correria daí, gatinho. Esse lugar... O que é isso? Essa... cavação? Uma gazua. Deveria ser do outro ladrão.
sem marcação, em fileiras como canteiros. Ei! Me ouviu? Outro ladrão. Corpo mutilado. Quem é você?
que foi isso? Sem olhos ou narinas. Órgãos deformados. Droga. Isso não merecia estar vivo. Bem, filósofos ainda debatem o que exatamente significa estar vivo. Normalmente ficaria chocado, mas não depois do que vi. Quem são vocês dois? Claramente não somos animais. Pensem nós como amigos da casa. E sobre isso, o que me dizem? Amigo de vocês? Chamamos ele de caseiro. Não parece com nenhuma criatura que já vi. De onde vem? De muito longe. Ele foi invocado para defender Lady Iris e a casa. Ele cuidava do jardim e se livrava de visitantes indesejados. Muito longe. De onde exatamente? O nome deste lugar não significaria nada para você. E qual a necessidade de fingir que são animais? Não podiam ter me avisado? Não. Somos obrigados a manter a discrição. Então por que falam comigo? Por quê? Bem, temos tão poucas chances de falar com humanos e estávamos curiosos para saber por que veio. Precisarei de uma resposta melhor. Mais tarde. Vocês conhecem o mestre da casa, o dono? Olgerd von Everek? Sim, mas ele foi embora e sua esposa se tornou a senhora da casa. Ótimo. Então Lady von Everek está em casa? Podem me anunciar? Dizer que ela tem uma visita? Por que deseja vê-la? Estou aqui para pegar a rosa violeta que Olgerd deu a Iris quando partiu. Iris está lá dentro, em seu quarto, subindo as escadas. Leve sua chave. Ela abre a porta de trás. Acho que irei me apresentar sozinho. Então, como devo lhe chamar? Como fez agora. Preferimos manter nossos nomes para nós mesmos. Parece que ladrões tentaram baixar a estátua com cordas, mas algo os assustou. Não conheço esta divindade. Estranho. Olgerd não parece ser do tipo devoto. Enterrado pelo caseiro. Outro intruso enterrado pelo caseiro. Você morrerá aqui.
Mas o quê? Preciso ser cuidadoso. Estou com medo. Arrumado. E tudo está limpo. Pronto para uma refeição ser servida. O caseiro ainda deve colocar a mesa. Famílias felizes são todas iguais. Toda família triste é triste de sua própria maneira. Dano de fogo. Interessante.
quarto. Iris deveria estar aqui. Tem que ser ela. Droga. Você queria vê-la? Aqui está ela. Um homem deveria ter cuidado com o que deseja. Isso previne decepções. É uma piada de mau gosto? Por que não me disse logo que ela estava morta? Você não perguntou. Ah, e por que ninguém a enterrou? Não podemos. E sobre o caseiro, o que você derrotou? Enquanto estava viva, ela ordenou para que ficasse longe dela a todo tempo. Como ela morreu? Não vejo nenhum ferimento ou evidência de luta. Seu coração explodiu. O que significa? Um ataque do coração? Não. Simplesmente explodiu. Difícil de acreditar nisso. Mesmo assim, foi o que aconteceu. Um dia, Iris trancou a porta da frente, deitou aqui e... morreu. De tristeza, solidão. Seu fantasma é inquieto, bravo. Ataca intrusos. Sabe o motivo? Lady Von Everick aguentou muitas dificuldades. Ela não era acostumada com visitas e não gostava de estranhos. Ela não pode nos ouvir. Quanto mais fundo vou nisso, mais me pergunto. Por que estão me ajudando? Fomos invocados para servir Iris Von Everick. Nossa Senhora morreu, mas isso não nos libera do serviço. Entendi. Vocês querem deixar este lugar. Deixar esses corpos. Surpreso? Não, nem um pouco. Parece que preciso falar com o fantasma de Iris. Não é uma tarefa fácil falar com a senhora. Raiva e amargura a preenchem. Tenho meus métodos. Para falar com Iris, enterrarei seu corpo. Mas aquele cemitério macabro do caseiro não vai servir. Muito sangue, muito medo. Ela passou muito tempo no jardim da frente. Talvez lá. Espere. Leve esta chave. Ela abre a porta da frente. Bom, garoto.
Olgierd como nunca tinha visto antes. Era um homem diferente. Mas aqui não é um bom local para um túmulo. Muito próximo da casa. Vou continuar procurando. Iris von Everegg adorava flores. Mas ela nunca desejaria destruí-las. Está bem. Vou cavar o túmulo em outro lugar. O lugar parece adequado. Sim. Ela amava pintar. Iris von Everegg tinha algum último desejo? Sobre como gostaria de se livrar dos seus restos mortais? Ela tinha medo da morte. Se preocupava que ninguém viria ao seu enterro ou falaria algo de bom. Parece que serei eu que farei isso. Não conheço Iris von Everegg, mas as pinturas mostram amplamente que ela e Olgierd eram um casal amoroso. Iris deve ter sido feliz um dia. Às vezes, o destino cruza os nossos caminhos e as nossas vidas ficam difíceis. E todos merecem respeito e paz na morte. Vocês dois, últimas palavras para a sua senhora? Não participamos de rituais humanos. Acreditamos que o que você fez está de acordo com seus costumes. Não tenho certeza de que esta escova era sua. Mas se gostava de bijuterias bonitas, não se importará de ter isso ao seu lado. Os restos estão enterrados. Vamos invocá-la. Espírito atormentado, coloquei seus ossos para descansar. Esqueça sua ira, esqueça sua tristeza. Apareça! Perdoe-me por arrancá-la de seu reino. Preciso te perguntar. Devo seguir você? Tudo bem.
Que lugar é este? O mundo pintado. O trabalho de Iris von Everack. Como vocês dois entraram aqui? Existimos em ambos os mundos. Lugar estranho. O nascido dos sonhos de Iris von Everack. Existia apenas em sua mente quando vivia. Na morte, ganhou substância. Um conto bem fantástico. Muito difícil de acreditar. E mesmo assim, é melhor acreditar e ficar atento. O mundo pintado é cheio de perigos. Certo. Isso é lindo e tudo mais, mas... onde está Iris? Você a acordou por apenas um momento. Se deseja falar com ela, deve arrancá-la completamente de seu sono. Claro, mas como? Você é um rastreador, certo? Te vi examinando os rastros lá fora. Sim, e daí? Esse é um mundo criado de memórias embaçadas e murchas. Momentos que Nossa Senhora deseja esquecer, mas não consegue. Preciso encontrá-las, restaurá-las, invocar os medos que atormentam Iris e destruí-los. Fácil dizer. Espectros de Ulguier de sua esposa. Mas por que não se movem? Isto é uma memória. Mas está incompleta, embaçada. Você deve observar mais de perto e restaurá-la. Paleta de pintura. Peças de louça. Para um chá da tarde ou café da manhã. Provavelmente não está certo. Combinação perfeita. Provavelmente não está certo. O espírito das estepes. Lido várias vezes. Bem gasto. Combinação perfeita. Iris estava pintando a mansão. Devíamos ter um cão. Ou um cão e um gato, melhor ainda. Quando as chuvas chegarem, o cão irá esquentar meus pés e o gato irá brincar com um novelo de lã perto da lareira. O que acha? Está ouvindo? Desculpe, querida. Estava com a cabeça no meu livro. É tão terrivelmente absorvente? Sim, terrivelmente. Quer saber? Vamos entrar. Por quê? Está adorável aqui fora. Os pássaros cantando, as abelhas unindo. Alegre de verdade. Desculpe, querida. Me sinto mal. Entrarei e você pode ficar um pouco mais. O que é isso? Outra memória.
memória. Não, um pesadelo. O medo encarnado, que cedo ou tarde você terá que confrontar. Decorações de trapos para uma ocasião especial. Taça de vinho, igual a que Olgierd está segurando. Combinação perfeita. A sua saúde, minha querida esposa. E a sua, meu esposo. Na minha terra, os habitantes dizem que os recém-casados devem ser recebidos com pão e sal. Mas estamos sozinhos agora. Não preciso de ninguém além de você. Ai, se ao menos esse momento durasse para sempre. Verei o que posso fazer. Mas entre e veja seu lar. Com prazer, mas... Eu sei que parece bobo, mas... A casa esteve vazia por tanto tempo e eu tenho... Medo de aranhas, eu sei, eu sei. Varri elas todas para o jardim. Meu cavaleiro, você pensou em tudo. Mesma aparência.
outro sonho do passado. Aposto que também está incompleto. É só um pouco diferente da abertura. Um vinho de Toussente. Caro. Um grande banquete, tentando impressionar as visitas. Linha de prata, pérolas. A boneca deve ter custado uma fortuna. Eu já vi esta escova. Estava em mau estado no mundo real. Querida, está tudo bem? Você parece pálida, de certo modo. Está tudo bem, sério. Mas por que não me conta como você está? Estou feliz em te ver. Exceto... por que a vovó e o vovô não vieram? É uma jornada longa e acidentada, lamacenta. Eles ainda se recusam a me ver, é isso? O que é isso? Trouxemos algumas coisas da Iris. Sua escova favorita, sua boneca querida. Ah, e isto para você. Anotações bancárias. Pagamos suas dívidas, todas elas, para evitar trazer vergonha à família. Muito legal da mamãe e do papai lembrarem de mim. Olgert. Agora você vê a verdadeira natureza dele. Eu te avisei antes do casamento. Um rufião e um camponês que se mantém em companhia de bandidos. Não tem medo de viver sob o mesmo teto que essa gentalha? Está manchada de sangue. Manchas de sangue. Alguém lavou suas mãos e as secou naquela toalha. Que? Que horas são? É tarde. Durma. Acordado a noite toda estudando de novo? O que tem nas suas mãos? Nada. Está um pouco suja, só isso. É sangue? Se machucou? Manchas de tinta. Estava escrevendo cartas. Devo ir a Oxenfurt logo. Talvez pudesse vir comigo. Oh, é uma ideia maravilhosa. Uma viagem nos faria muito bem. Então está decidido. Agora é hora de dormir. Estou exausto. Não consigo dormir agora. Fora de questão. Venha, terminarei seu retrato.
memória embaçada. O quadro vivo deve parecer com a pintura. Ainda não está certo. Fresco. Como se alguém tivesse acabado de pintar. Ela pintou Ogierd. Mas os detalhes estão errados. O quadro vivo está com algo faltando. O quadro vi... Isso vai aqui... Talvez aqui... Vamos tentar assim... Parece encaixar. Talvez deste lado. Finalmente, igual à pintura. Sorria um pouco mais. Assim? Você deve sorrir, não mostrar os dentes. Não, ainda está errado. Sorria como quando o papai aceitou o nosso casamento. Por favor. Você é impossível. Posso dizer quando algo te incomoda. Tenho um pouco de trabalho a fazer. De novo? Ogierd, combinamos que não teríamos segredos entre nós. Prometemos. Desculpe-me. Não quero discutir isso. Ogierd. Ogierd. O escritório do mestre Von Everett. Aqui ele se mergulhou nas artes arcanas. Pactos de sangue. Ou em presença de estranhos. Um tomo sobre negociar com demônios.
mansão era depressivamente sombria no inverno. Está aqui para prender seres invocados. Porém, as linhas não estão certas. Preciso de X para arrumá-las. Então poderei acender as velas. Ah, magia negra. Isso deve servir. Agora para as velas. Talvez assim. Não. Acho que estraguei. Que tal assim? Volte. Precisamos conversar. Vá embora. Quero ficar sozinho. Dessa vez não. Saia já. Me deixe. Eu apenas quero trabalhar em paz. Doiano Feus, sob a camisa aiada, sob a camisa aberasas. Que outro feitiço devo usar, droga? Tentei todos eles. Queria acabar com o nosso pacto. Eu lhe invoco.
Então foi assim que ele começou a fumar. Uma caneca de cerveja. Mas tem vodka nela. Um contrato de casamento entre Iris e Ogierd. Ainda não. A memória ainda está incompleta. Então é assim que ele passou as noites longas de inverno. Além disso, é combinado que Iris receberá o respeito que merece. Que você escutará seus conselhos e pedidos e... Vá direto ao ponto, pai. Minha paciência está no limite. Com prazer. A pedido de Iris, eu declaro este casamento anulado. Você prometeu ficar comigo até que a morte nos separe. E eu mantive a palavra. O Olger de que me casei não existe mais. Quebrar uma palavra dada não é tão fácil. Acredite. Você ficará aqui. Para sempre! Já chega! Você não nos comandará! Você... Pai! Pai! Não! Servos, levem esta carcaça e a usem como alimento para as feras. Então Von Everett deixou de ser humano. Ele ainda amava sua esposa. Não. Ele apenas se lembrou de que devia amá-la. Vamos subir. Gastamos muito tempo juntos aqui. Pelo de animal. Nós três. Em silêncio. Iremos para nossos lugares, como antigamente. Você faz o resto. Arranhões de garras. Tigela pequena. Para sopa, talvez. Uma tigela grande de argila. Uma travessa. Acho que era sua. É isso aí. Arrumada para uma pessoa, sem mais lugares na mesa. Combinação perfeita. Vocês realmente comiam dessas tigelas? Claro que não. Já te dissemos, não somos animais. Mas o caseiro as preparava do mesmo jeito, como ordenado. Outra monstruosidade. Te implorei para parar com isso. Esses dois já são demais. O cão e o gato te fazem companhia. Este irá te proteger e cuidar da casa. Não importa o que aconteça. Antes, eu desejava saber o que se passava na sua cabeça. Achava que podia ajudar.
Agora eu não me importo nem um pouco com o que você pensa ou sente. Eu não sinto nada. Assim como eu não sei mais se ainda te odeio. Vá, Olgird. Quero você fora da minha vista. Olgird Von Everegg falhou em entender que nunca poderíamos substituí-lo. Seu espectro agora faz sombra em todas as lembranças da Lady Iris. Estamos quase no fim da jornada. O que é aquilo? O maior medo de Iris Von Everegg. Minha amada esposa, a carta é de Olgird para Iris. Se eu fosse tão habilidoso com palavras, como especialmente agora, quando um vazio gelado agarra meu corpo. Vejo como você me vê. E vejo como não posso te ajudar, mas acredito que posso parar de... Essa carta e essas rosas são minhas. Que você viva bem e se lembre dos bons tempos, Olgird. Você não é ele. Espere. Quero conversar. Aqui não.
Não nesse lugar. Desculpe, eu lhe confundi com outra pessoa. Com Oakhead. Achei que ele iria retornar para mim. O que você é? Um fantasma? Uma ilusão? Eu sou tristeza. Eu já vi você antes, mas você não estava em si. Então, eu vi você novamente em suas memórias. Nos conhecemos? Não me lembro. Eu tive sonhos ruins, é tudo que sei. Eu vim pela rosa violeta que Oakhead lhe deu. No dia em que nos vimos pela última vez, eu a sequei e a coloquei em nosso quarto, ao lado da minha cama. Fiquei lá durante dias olhando-a, até que se desfez em poeira, assim como eu, logo em seguida. Então, a rosa se foi? Não desse mundo, olhe. Você enterrou meu corpo e a flor floresceu mais uma vez. E eu... estive em um sono profundo e sombrio. Acordei apenas agora, assim como minha bela rosa. Quando colocou a escova no meu túmulo, me lembrei de quando escovava meu cabelo, enquanto Oakhead assistia em silêncio. Conte-me, como está Oakhead? Saudável? Ele está bem? Seu esposo tem um poderoso inimigo. Gaunter Odin. Conhece o nome? Amaldiçoado seja o dia em que o ouvi pela primeira vez. Quem é ele? E como ele entrou em suas vidas? É minha culpa. Por minha causa, Oakhead invocou o Homem de Vidro. E é por minha culpa que ele desejava riquezas e então imortalidade para nós. Oakhead irá cuidar de Odin, não vai? Agora diga-me, como está meu esposo? Seu esposo procura sensações ainda mais fortes. Ele tenta o destino, pois no fundo ele é triste. Seu coração é de pedra. Então nada mudou. E Oakhead me mencionou? O que ele disse? Não muito, mas eu não perguntei sobre você. Ele só me enviou para recuperar a rosa. A rosa? A última coisa que tenho dele, seu último presente. Tenho a impressão de que a rosa é importante para você, mais que uma lembrança. Eu lembro tão pouco. E mesmo assim, quando penso na rosa, começo a me lembrar do que era.
O mundo em minha volta se torna real. Eu... Meus olhos se abrem e reconheço as coisas. Lembro quem eu sou e quem eu era. Já ouvi de casos assim. Pode ser que as emoções fortes prendam você à rosa. Sentimentos que nós, bruxos, chamamos de alfinetes. Eles é que mantêm você neste mundo. Como um inseto alfinetado em uma coleção. Horrível. Preciso ser honesto. Se eu levar a rosa, você pode deixar de existir. Assim como o mundo que construiu em sua volta. E o que acontece depois? Serei livre do sofrimento e tristeza? É o vazio que me aguarda? Não sei. Não quero mais sofrer, mas temo que haverá frio e escuridão até não ter mais nada. Preciso da rosa. Você me daria ela? É tão frágil. Olhe, as bordas das pétalas se tornaram carmesim, como eram no dia em que a recebi. A única coisa faltando é a gota de orvalho que escorreu pela folha quando peguei a rosa em mãos. Ou era sangue? Pois furei meu dedo em um espinho, eu não consigo me lembrar. Sabe, eu nunca li a carta de Olgert. Não precisava. E não precisava guardar a flor que ele me deixou. Eu me decidi. Darei a rosa para você. Nosso serviço então acaba. Obrigado, estranho. Por nos libertar. Antes de irmos, um conselho. Cuidado com aquele chamado de homem de vidro. Fique em seu caminho e encontrará um destino pior que a morte. Encontre salvação em vidros inquebráveis. Vidros inquebráveis? Até logo. Lembrarei de você, Iris von Everett. Isso não mais importa. Adeus. Opa!
Você não entendeu uma execução errada. A pira foi feita com madeira única.